solidariedades que teve com nós aí, colou com nós. O apoio também. O menino trabalha com nós aí, deu maior apoio para nós aí também. Enquanto eu tava fazendo feijão, o menino deu o apoio à variedade. O feijão já tá no fogo, tá, galera? E aí só agradecer, né? Não? Tem uma coisa, hein? Vocês estão convidados, todos nossos amigos e amigas, para participar do feijão, a feijoada do JP. Feijoada JP do fez, JP. Ofereceu a variedade e todos vocês. Pronto! Conosco. Obrigado! Vamos, valeu, feijão. Família! Tamo junto, hein? Mostra aí a área e nós descendo pro feijão. É nóis, vamos pro feijão. Olha a moita ali, ó. Vai nós, hein? Coisa boa. É, contente, velho. Olha só o resultado, ó. As máquinas representou legal. Tô satisfeito. Ó. Vai, ai, mas TBC 43X na amizade. Estil. E o forró, e o forró? Ah, tem que matar as duas pra dançar um forró, não? Bem lembrado, vai no forró. Eu não posso, galera, eu não posso estar dançando não, tá? Mas eu danço, deixa comigo, ó. Como deixa é, como com é? Variedade. Eu vou ficar aqui só no apoio, porque eu não posso dançar. Infelizmente, vou ficar só olhando. Valeu, valeu. Deixa com nós. Só tira o combustível pra mim. E queima ela. Vamos desmontar. Meus amigos e amigas. Ó, feito. Na variedade, venha. Feito pelo JP, ó. Na boquinha, na boquinha. Venha. Na boquinha lá. Que delícia, hein, velho? Coisa boa aí, viu, pessoal? Deixa eu ver o feijão, deixa eu ver o feijão. Vai lavar não, hein? Pronto, rapaz, é bijo do mato. Já vou pegar o meu, hein? Aqui é o feijão da JP, viu, gente? Não pode lavar, não. Tem que ser assim mesmo. Não, pera lá, rapaz. Coisa boa. Ó, galera, não tem prato, nós usamos tapoé, tá, pessoal? Mas coisa boa, pra não assustar, não é que nós comemos tudo isso, não, tá? Mas a gente trabalhou, velho. A gente come de acordo com o que nós trabalhamos, entendeu? Já pagou o café. Agora é o almoço. Valeu. Olha o céu lindo, pessoal. Vai chover hoje, hein? Tamo junto aí com variedade, JP. Tudo isso aí. Olha o céu lindo. Tá lá.